E aí pessoal que segue o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva, estamos aqui com mais um vídeo de armadilhas de sobrevivência, tá aqui feito, ó. Observe que estou utilizando aqui uma forquilha que fiquei no chão, que é dois pontos dela aqui, ó. A plataforma de desarme tem uma forquilha aqui na ponta, que está nessa pecinha aqui, ó. Essa pecinha está travando o gatilho, então quando o animal pisar aqui nela, vai descer essa pecinha aqui que está travando o gatilho, o laço sobe e ele fica preso pela pata. Pessoal, é importante ressaltar aqui que você só faça essa armadilha em uma situação de sobrevivência. Situação essa que exige que você mate o animal para comer. Não faça por brincadeira nem por esporte. Peço também que se você é novo no canal aí, se inscreva e ative o sininho das notificações para você ficar por dentro de vídeos interessantes. Vídeo de animais, dicas de sobrevivência na selva e também vídeo do meu dia a dia na roça. Se você gosta desse conteúdo, se inscreva e ative o sininho. Também eu tenho uma conta no Instagram. Se você quiser me seguir, é só você pesquisar no Instagram assim, ó. @ Natureza em Foco 2. Vou deixar aqui na tela aqui, ó, o meu Instagram com a foto do perfil para facilitar a procura. Vai no Instagram, pesquisa @ Natureza em Foco 2. Agora vamos fazer aqui a simulação de desarme. Como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência? Bom, seria mais ou menos assim, o animal vai entrar aqui, você vai colocar uma isca aqui, entendeu? No que ele entrar para começar a isca, vai pisar nessa pecinha aqui, vai descer essa outra pecinha que está travando o gatilho, o laço vai subir e ele vai ficar preso pela pata. Ele vem, pisa aqui, olha só o que acontece. Tá aí, ó. Ele fica preso pelo laço e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pessoal, vou estar armando novamente para fazer aqui a segunda simulação de desarme. Passar por aqui por trás. Vamos tirar aqui a laçada do braço e vamos aqui armar novamente a armadilha, ó.
Tá aqui o gatilho pequeno. Essa parte menor aqui você coloca ali, ó. Aqui atrás, a parte menor. Aqui atrás. Tá entendendo? Com essa pecinha aqui, você vai travar aqui ele, ó. Você vai travar ele aqui. Aí, ó. Travou ele. Observe que nossa plataforma de desarme tem uma forquilha aqui na ponta. Essa forquilha aqui que vai descer essa outra pecinha aqui. Você coloca ela ali assim. Coloca ela assim, ó. Tá lá, ó. Coloca lá. A laçada, vamos abrir ela. Passar por aqui de novo. Vamos abrir aqui a laçada. Em cima da plataforma de desarme, pessoal. Vou focar aqui um pouco o laço que eu acostumo aqui. Aí. Aí você vai abrir aqui a laçada e colocar em cima da plataforma. Opa, mexeu aqui na pecinha. Mexeu na pecinha. Tá aí, ajeitei. Aí vai abrir aqui a laçada. Em cima da plataforma de desarme, aqui em cima. Deixar aqui só em cima da plataforma. Pegar na plataforma onde ele vai pisar. Tá aí, ó. Armamos novamente. Agora vamos fazer aqui a segunda simulação de desarme. Ó. O animal vai entrar aqui para comer a isca. No que ele pisar aqui, vai descer aquela pecinha. O laço vai subir. E ele vai ficar preso aí pela pata. Mais ou menos assim. Ele pisa aqui. Olha o que acontece. Ele fica preso pela pata e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Pois é, pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal ativando o sininho. Pessoal, até o próximo vídeo.